Rio de Janeiro, é Santa Cruz. É bairro nobre, meu irmão. A terra imperial. É, só tem favor lá. Tem um grande compositor da música brasileira, o Pozo do Rosa. Só tem gente famosa. Pô, eu morava no Cesarão, pô. Morava no Cesarão, tem um grande cantor da música brasileira, o Bob Rum. Era só mais um Ciro. Não, velho homem, desculpa, velho homem. Não, só tem famoso lá, tanto que meus amigos, de vez em quando aparecem na televisão, no Cidade Alerta. Ah, é famoso, apareceu. É, tanto que eu sou muito famoso, alguém que me conhece na televisão? Luísa? Bruna. Bruna. É. Nunca me viu? Rádio, televisão, nada? Eu te vi ali. Tu me viu aqui, né? Não, eu sou muito famoso. Internacional, cara. Não, brasileiro. Vou botar internacional. Todo o Brasil, todo pobre, todo crente me conhece. Quer ver? Ah, não, vou pedir ela pra fechar os olhos. Na meia hora ela vai identificar e todo mundo aqui. Quer ver? Bruna, fecha os olhos. 10 segundos, não vou fazer nada, o marido tá aí, não vai me pegar. 11 promoção, arroz, vaporizado, bolinha, doce. R$1,79, açúcar Guarani. R$1,99, Guanabara, tudo por você. Aí, sou famoso aqui, meu. Todo pobre, todo crente me conhece, cara. Crente só sabe comer. Complicar, todo pobre me conhece, cara. Pô, e a alegria de pobre dura pouco, né? A gente não pode ficar feliz com nada. A gente fica feliz com a promoção do mercado, cara. A gente vai com o dinheiro certinho pra fazer compra, a mulher bota lá o queijo a mais, a gente tá com o dinheiro certinho, cara. Dá vontade de deixar o negócio lá e ir embora, que ela bota o peso a mais, cara. A gente já vai preparado, morador de Santa Cruz, pô, moça, bota aí o peso certo, senão tu que vai virar presunto. É complicado, que a gente fica feliz de achar dinheiro no bolso, quer viu? Do nada tu bota a roupa, tu esqueceu o dinheiro no bolso. Caraca, tu fica feliz, tem gente que não fica feliz com a gente, não. Tem gente que não fica feliz, ainda mais a senhora que eu tava com a mão no bolso dela, pô, ficou pulando.